Guarulhos agora tem faculdade de graça para a população que mais precisa. Por trás de uma cidade desenvolvida, tem investimento em você e no seu futuro. A Faculdade Municipal de Guarulhos é uma iniciativa da Prefeitura e agora oferece cursos de pedagogia, enfermagem e psicologia totalmente gratuitos. Juntos, fortalecemos o desenvolvimento da nossa cidade e transformamos sua história. E tudo isso sem aumentar o IPTU desde 2017. Cidade de Guarulhos.